E aí, meus amigos, tranquilidade, Rodrigo de Lara aqui mais uma vez para gravar mais uma música para vocês. Hoje em especial para meu querido Luiz Pedrosa. Eu tava aqui em casa, eu tava assistindo Faustão já porque meu evento tinha sido cancelado e recebi a ligação de um amigo meu: "Me salva, vem cá, cara, que eu tô sem cavaco, vem cá rapidão, me ajuda, não sei o quê". Eu fui, né? Fiz o evento lá, ajudei ele, né? Toquei. Ajuda-me a E no final do evento, quando eu desci do palco, me seguir-te. vi um rapaz com um olhar triste. Ajuda-me Infelizmente, ele perdeu um filho há a 2 meses. seguir, Ele disse que ouve as músicas gospel que eu gravei no meu canal, né? Que ele ouve todo dia, umas 3 vezes. E ele me pediu para gravar essa música no canal, porque ele cantava a música pro filho dele no hospital. Quando ele me contou essa história aí, eu me coloquei um pouco do lado dele, bicho. E eu, pra mim ali, uma noite, eu perdi, ganhei minha noite. Ganhei porque é um cara que admira meu trabalho, o cara que assiste meus vídeos, como ele falou, assiste meu vídeo todo dia. Entendeu? E perdi minha noite pela história, né, cara? Porque perdeu um filho recentemente, falou que não tinha nem razão de viver mais. É difícil, porque eu sou pai, cara. Eu sou pai, minha filha é minhas pernas, meu braço, minha cabeça, minha filha é meu coração. Eu não consigo imaginar minha vida sem essa menina mais, entendeu? Porque, sei lá, cara, amor de pai, amor de mãe é coisa diferenciada. Entendeu? Eu não consigo me imaginar sem essa pequena, que é a mulher da minha vida. Eu carrego um amor muito grande pela minha filha, pela minha vida. Entendeu? Quando ela sente uma dor no dedo, eu já fico desesperado em imaginar que um pai perder um Ajuda-me filho a é complicado. seguir-te. E eu vou gravar a música aí. Valeu? Ele disse que ele quer aprender. Vou gravar simplificada. Ajuda-me a Entendeu? Ele quer aprender a tocar essa sorrindo, música. E Luiz, Deus te abençoe, cara. Eu sei que palavras nesse momento é difícil até da gente absorver qualquer coisa. Você tenha muita força. Esse vídeo é especialmente para você, Luiz Pedrosa. Tamo junto, aquele abraço. E é isso aí, pai. Um abraço para Luiz, pai. Um beijo. Quando todos os meus dedos já não cabem mais em mim, quando o céu está de bronze e parece que é o fim, quando o vento está revolto e o mar não quer se acalmar, quando as horas do relógio se demoram a passar, muitas vezes não consigo os teus planos compreender, mas prefiro confiar sem entender. Eu creio em ti, eu creio em ti, eu olho pra ti e espero em ti. Quando você sente medo, do teu lado eu estou. E é bom que você saiba que eu sinto a sua dor. Nunca, nunca se esqueça que o mar posso acalmar, e que eu sei o tempo certo da vitória te entregar. Este tempo é necessário pra te amadurecer, e depois tem novidades pra você. Eu cuido de ti, eu cuido de ti. Descansa em mim, comece a sorrir. E o que
só eu sei do amanhã. Então recebe um abraço meu, pois tua vida cuido eu. Da tua vida cuido eu, disse Jesus.